Sou operário na obra do Pai Eterno. Eu faço parte desta família de amor. Minha missão é evangelizar. A partir de agora, a fé e a devoção chegam até você pelo programa Pai Eterno. Seja bem-vindo a este momento, ao nosso encontro de irmãos. Toda quarta-feira tem participações dos devotos aqui no programa. Em instantes, Mural dos Devotos em mais esta edição. Hoje também você vai conferir a programação para os próximos dias nas igrejas em Trindade. E é assim que nós vamos começar esta edição. Você que planeja vir para cá ou que mora pertinho de Trindade vai poder celebrar o Natal aqui com a gente. Fique atento às informações e prepare-se para estar em comunhão com o Pai Eterno aqui na capital da fé de Goiás. O Santuário Basílica do Divino Pai Eterno está com a programação natalina definida. A novena de Natal será de 12 a 15 e de 18 a 22, sempre às 6h30 da tarde. A missa da véspera de Natal será no domingo, dia 24, em 5 horários. 5h45 da manhã, 8 da manhã, às 10 da manhã, ao meio-dia e às 3 horas da tarde. A missa da vigília de Natal será no domingo, também dia 24, mas às 8h30 da noite, com transmissão pela Rede Vida. E para encerrar, teremos a missa de Natal, que será na segunda, dia 25, em 3 horários. Às 6h55 da manhã e às 8 da noite, com transmissão pela Rede Vida. O outro horário de missa será às 10 horas da manhã. E amanhã você fica sabendo da programação do Santuário Basílica para o Ano Novo. É para o Pai Eterno que nós trabalhamos, tanto nós aqui na AFIP, como você que colabora com essa obra de amor e também os operários no canteiro de obras da Nova Casa do Pai. Somos uma família que, unida, realiza obras de amor e evangelização e se empenha pela construção do novo santuário. Pensando nessa relação tão fraterna, os operários da obra deixaram mensagens de carinho para você que está conosco nesta empreitada santa e abençoada. Bom dia a todos, meu nome é Ricardo Lopes da Silva, eu sou carpinteiro aqui na construção da nova Basílica. Estou aqui para desejar um Feliz Natal para todos, muita saúde, paz e felicidades. Um Feliz Natal para todos nós. O programa Pai Eterno de hoje traz a participação dos devotos. Toda quarta-feira é assim, tem fotos ou vídeos de alguns devotos de algum canto do Brasil. Casal devoto com a gente hoje, a Gessi Alves Ilha e o Alcides Ilha. Eles são lá da cidade de Santa Maria, no Rio Grande do Sul. E olha, não perdem um dia as novenas com o Padre Robson de Oliveira. Ele tem 89 anos e ela 80 e já são casados há 47 anos. Uma vida de união pautada pela fé e pela devoção. Todo o nosso carinho a esse casal tão lindo e abençoado. Muitas bênçãos do Pai Eterno em suas vidas e o abraço fraterno do Padre Robson e de toda a nossa equipe. Para participar com a gente, tem um e-mail direto para a nossa produção. Anote aí, produção@paieterno.com.br, do jeito que está aparecendo agora aí na sua tela. Nós esperamos a sua foto ou vídeo falando sobre a fé e devoção ao Divino Pai Eterno. Não se esqueça também de informações como seu nome completo, cidade e estado onde você mora. Pausa no programa Pai Eterno, já já tem um Em Nome da Vida em clima de Natal. Não perca, hein? Que
você possa entregar incenso, nada de valor, a Ele o Salvador. Sua vinda um anjo anunciou, no céu a estrela nos guiou, mas numa manjedoura com humildade se apresentou. O bem que você faz, a luz que você traz, a sua gratidão é o que faz Jesus renascer e viver no seu coração. O bem que você faz, a luz que você traz, a sua gratidão Jesus é nascer e viver no seu coração. No seu coração. É o que faz Jesus é nascer e viver no seu coração. No seu coração. Acompanhe a programação do Cine Teatro AFIP, onde a fé, a arte e cultura entram em cena. Aproveite esse novo espaço em Trindade com uma série de exibições de filmes, festivais, apresentações artísticas e religiosas. Entrada gratuita. Acesse cineteatro.paieterno.com.br e confira a agenda e horários de funcionamento. Conheça o Cine Teatro AFIP, o palco de Trindade. Seja bem-vindo de volta ao programa Pai Eterno. O assunto para continuar esta edição é mais uma vez o presépio. Imagens dispostas de forma que representem a cena do nascimento de Cristo. Todo presépio precisa ter Jesus, Maria, José, os pastores, os reis magos e os animais do estábulo onde nasceu o Filho do Pai Eterno. Mas olha, de acordo com cada lugar onde é montado o presépio, o espaço ganha particularidades que fazem toda a diferença dentro de um contexto. É difícil alguém passar pelo presépio e não parar para observar a beleza da montagem. Este ano, a proposta foi retratar o nascimento de Jesus de uma forma um pouquinho diferente. Neste presépio, Jesus nasce no interior goiano. Como a gente observa, este cenário são de cidades típicas, antigas, do interior do estado de Goiás. Até mesmo o ipê está representado aqui. Essa árvore nasce no cerrado e o ipê, na cor amarela, costuma ser o que mais se destaca nas paisagens goianas. Falou assim, olha, tem essa proposta de retratar um pouco do interior de Goiás, as fazendas, esses casarões coloniais, né, e trazer um pouco o nascimento de Jesus mais para próximo. O presépio foi montado num espaço de 5 por 3 metros. Houve uma pesquisa para que a história real do nascimento de Jesus Cristo fosse mantida. E para retratar o interior goiano, casarões, carro de boi e até as panelas de tacho de cobre, muito utilizadas nas fazendas antigamente. Sim, nós pesquisamos um pouco para ver como seriam essas casas, né? Assim, o interior de Goiás eu vivi na fazenda, então já tinha algumas ideias. E aí nós pesquisamos os casarões, as cores, né, sobre o nascimento, como ele nasceu num lugar simples. A ideia de tudo isso foi do padre Rodrigo. Ano passado, aqui no Santuário da Sagrada Família, tivemos a graça de ter o presépio do Vaticano, feito pelo artesão Francisco Artese. Esse presépio veio do Vaticano, um presépio muito bonito, que falava de uma península italiana. E lá naquela península italiana, retratando aquela cidade, nós tínhamos Jesus nascendo. Se Jesus nasceu naquela região da Itália, por que Jesus não pode nascer aqui na nossa região de Goiás? Aqui, Jesus Cristo nasceu num paiol da fazenda, local cheio de simplicidade. As peças utilizadas são de um artesão italiano, da região de Nápoles. A proposta está encantando quem passa pelo local. Todos os anos acompanho,
né, toda a movimentação do Natal e esse espírito natalino. E com esse presépio não foi diferente. A simplicidade que retrata também o nosso estado, né, o nosso espírito goiano, e essa simplicidade que também é o coração de Jesus. Ele está no meio da gente, que, tipo assim, não é uma coisa longe, não é uma coisa distante, não é uma coisa que está longe de nós, mas que está aqui, que está presente. A gente pode ver, a gente pode sentir que ele nasce realmente, né? Ele nasce lá em São Paulo, no Vaticano, lá em Roma, mas ele também pode nascer aqui da nossa forma, né? Que o Pai Eterno derrame muitas bênçãos sobre o seu dia, muita paz, serenidade, fé e a solução dos problemas que possam estar atormentando o seu coração. Lembre-se sempre, confiando no Pai Eterno, a gente vai longe. Fique com Deus e até amanhã. Tchau, tchau. Sou operário na obra do Pai Eterno. Eu faço parte desta família de amor. Minha missão é evangelizar e ajudar na construção da nova casa do Pai. Nós vivemos em um novo tempo. Hoje, não precisamos mais olhar para trás. Todos os dias fazemos uma nova história, levando as boas novas aos filhos do Pai Eterno, investindo na educação e acreditando em um futuro melhor, incentivando a prática de esportes, descobrindo novos talentos e resgatando habilidades. Porque somos todos membros de uma mesma família de amor. Faça parte da FIP, paieterno.com.br.